Saudações transportadoras, Léo Doca na área. E aí, galera que transporta o Brasil de verdade, pode chegar mais. Estamos ao vivo, direto da pista de testes da fábrica da Volkswagen Caminhões e Ônibus, aqui em Resende, no Rio de Janeiro, para trazer para vocês essa novidade aqui, ó. O Volkswagen Meteor 29520, que é equipado com motor MAN D26. Tá aí, ó, a novidade do extra pesado da Volkswagen, ó. Esse aqui tá atrelado no bitrem, tá com 54 toneladas carregado. E claro que eu vou convidar vocês para dar um rolê nesse bicho aqui, ó. Vocês vêm com a gente ao vivo para conhecer esse caminhão, dar uma volta aqui. Lembrando que ele tem transmissão ZF Traxon. Esse aqui tá com 12 velocidades. E a gente vai convidar agora um amigo nosso, do nosso canal, o Giba Gardesani, da Autocam TV. Vai fazer a câmera pra gente, Giba, por favor, seja bem-vindo. Aí, galera, Léo Doca na área. Vamos conhecer esse bicho de perto. Vamos cair pra dentro, por favor. Pode chegar mais. Valeu, Giro. Aí, estamos a bordo. Muito obrigado a vocês que estão ao vivo com a gente. Cleusa Chimendes, seja bem-vinda. Olha só, a Cleusa Chimendes dirigiu o TGX por muito tempo lá na Paradiso Giovanella. É uma mulher que transporta o Brasil de verdade. E ó, vamos mostrar para vocês aqui os detalhes internos. Olha só, a cama foi desenvolvida para esse caminhão. Ela é feita num couro ecológico, um estofamento que é impermeável. Se cair algum líquido nela, não penetra no tecido. Olha só o banco no detalhe aqui para vocês. Tem um cinto de segurança integrado. Muita gente ao vivo com a gente aqui. E claro, a gente vai dirigir, dar aqui duas voltas com vocês a bordo. O Giba vai assumir a câmera aqui com a gente. Botar nosso cinto de segurança aqui, né? Lembrando que esse caminhão, ele é equipado com motor MAN D26 de 520 cavalos de potência e câmbio automatizado ZF Traxon. Tá aqui o comando dele, muito simples, né? E ele traz aí esse câmbio novo da ZF. Vamos lá, vamos ajustar aqui o sistema pneumático do volante. Tá ajustado. Cinto de segurança. Vamos lá, vamos soltar aqui o freio de estacionamento. Engatar. Estamos liberados. Vamos com a gente aqui, galera. Você que curte caminhão, você que transporta o Brasil de verdade, tá com a gente nessa novidade da Volkswagen. Vamos de bitrenzão. Valeu, estamos liberados aqui. Para começar, gente, a gente já sente uma coisa interessante ao arrancar com o caminhão, que é essa caixa aqui, ZF Traxon, que está estreando no Brasil aqui nesse caminhão, e também o caminhão novo da DAF, né, o novo XF. E essa caixa Traxon é uma nova geração. E ó, eu vou pisar aqui, as trocas de marcha são feitas com muita suavidade, sempre dentro da faixa verde ali entre 1.500 e 1.800 giros. E é uma cabine confortável, viu, gente? O volante multifuncional de série. Ele tem aqui uma central multimídia que dá para espelhar o celular. Colocou o celular aqui, ó. Ele carrega por indução. Tem essa facilidade aqui. Isso aqui é opcional, né, da Volkswagen. E a gente segue aqui, ó, vamos trafegando aqui nos nossos 20 km por hora. Você que quer conhecer esse caminhão, tem essa oportunidade aqui com a gente no Transporta Brasil. É um prazer, né, trazer para vocês aí sempre as novidades. Lembrando que você tem as informações completas da família Meteor na nossa revista digital, a nossa novidade aí, edição número 1 do Transporta Brasil. É só procurar o link, ó. A Paty Cunha, que está assistindo a gente, vai colocar o link da
da nossa revista aqui para vocês acessarem. E vamos aí, seguindo de Volkswagen Meteor, maior e mais pesado Volkswagen de todos, lançamento aqui nesse ano de 2020, um ano diferentão, né? Mas que trouxe aí algumas coisas boas. Vamos lá, a gente está na pista de testes da Volkswagen. O Giba está me dando a dica aqui, valeu Giba. Pista de testes, pista de engenharia da Volkswagen, caminhões e ônibus em Resende. Vou mostrar para vocês aqui uma coisa, ó. Eu vou dar uma acelerada, eu vou até os 40 por hora e nós vamos fazer uma frenagem de emergência aqui para testar o freio eletrônico desse caminhão. Ele distribui a frenagem em todos os componentes da carreta. Ó, vou meter o pé no freio aqui, vamos ver o que, que vai dar. Aí galera, em menos de 10 metros ele fez uma frenagem completa de 40 por hora até 0 km por hora. Não teve solavanco, não teve sobressalto. Vamos arrancar de novo com ele aqui. Ah, outra coisa, ó, no meu pé aqui, ó, eu vou meter o pé no acelerador. Esse caminhão ele tem a função kick down. Se você precisar de mais torque, mais arranque aí na sua tocada, precisa sair para a rodovia, ó, ele dá uma entrega maior de aceleração e de torque. E se você tiver algum comentário, alguma pergunta, pode mandar aqui. A gente está atento à interação de vocês. Lembrando que você vai conhecer esse caminhão cada vez mais acompanhando aqui as nossas transmissões, os nossos conteúdos. Completamos a primeira volta. Vamos com vocês para mais uma volta a bordo do Volkswagen 29520. Olha só essa novidade. A Volkswagen trazendo aí os motores MAN T26 que estão sendo fabricados pela MWM lá em Santo Amaro, né, na cidade de São Paulo. E esse motor que foi dimensionado, ó, lembrando que esse motor aqui lá na Alemanha já é consagrado, né, os caminhões MAN, mas lá eles têm a opção de só até 510 cavalos de potência. E aqui para o Brasil eles fizeram uma configuração aí que chegou aos 520 cavalos de potência. Muito legal, viu? Melhor ainda ter vocês aí que transportam o Brasil de verdade, uma galera ao vivo aqui com a gente nessa quinta-feira. E a gente segue aqui dando esse rolê. Como é bom poder dirigir caminhão e poder mostrar para vocês aí as novidades, viu? É isso aí. Vamos completando aqui a primeira metade da nossa segunda volta. Claro que nós vamos fazer aquela frenagem brusca de novo, né? Para a gente sentir a estabilidade do caminhão. Dessa vez eu vou até 45. Lembrando que esse caminhão está carregado com 57 toneladas de lastro. Vamos lá, 45 por hora. Segurança, tranquilidade. Bem legal, viu? Muito bom demonstrar esses equipamentos para vocês. Equipamento que vai rodar o Brasil aí, vai transportar o Brasil no agronegócio, na carga industrial, na carga lotação, tudo que é tipo de aplicação rodoviária. E ó, você que transporta o Brasil de verdade, fica aqui com a gente que vai ter mais novidade essa semana. E amanhã vocês vão estar com a gente mais uma live especial com o desafio do Milhão Transporta Brasil. É claro que eu espero vocês às 15h amanhã, direto de Curitiba, no Paraná. Terminamos a nossa volta aqui. Vou deixando aqui meu abraço, agradecimento para a galera da Autocam TV e do Jornalto. Giba, muito obrigado. E vocês fiquem aí, sempre vai ter novidade aqui, viu? Obrigado, até já.